Olá, pessoal! Vamos para mais uma videoaula. Qualquer dúvida, deixe nos comentários. Se inscreve no canal. Boa aula! E aí, gostou da aula? Compartilha com os amigos, dá um like, se inscreve no canal. Até a próxima! Cirandinha, vamos todos ciranda, vamos dar a meia volta, volta e meia, vamos dar. O anel que tu me deste era vidro e se quebrou. O amor que tu me tinhas era pouco e se acabou.